Fala meus amores, vídeo de hoje importante, urgente, fundos imobiliários que são seguros para você investir, por que, que eu estou falando isso? Nós estamos passando um momento que muita gente está falando, ah eu vou sair do som de papel, vou vender, eu estava conferindo ali no, no canal, em outras redes, pessoal calma, tá certo? Fundos imobiliários, uma maneira mais fácil de você investir em imóveis, mais barata, porque hoje em dia você não vai comprar uma casa, com 50 reais, 100 reais, que você vai comprar de repente ali uma cota de fundo imobiliário. Tem outra, esse apartamento, por exemplo. Ah, você comprou, você quer vender. Você não vai vender uma parte dele, uma porta, alguma coisa assim. Né? Você vai ter que vender todo o apartamento. Então, calma, os investidores aí de fundos imobiliários, como eu, não se desesperem. Não é hora de sair vendendo porque está passando alguns momentos difíceis ali, né, alguns fundos de papel. Pessoal, respira aqui, tá certo? Quando o Brasil vier com a taxa de juros mais baixa, que vai caindo, nós vamos nos dar muito bem porque nós estamos diversificados na nossa carteira, nós investimos na renda fixa, nós investimos em fundos imobiliários, e estamos aproveitando as oportunidades que tem porque a turma que sai da renda fixa, porque tem uma turma, uma galera de investidores que infelizmente muitos iniciantes fazem isso, saem da bolsa de valores, vêm em fundo imobiliário com desconto, barato, perdem dinheiro e vão para renda fixa agora. Só que daqui a pouco vem Abaixo da taxa de juros, vem a melhora da economia e tudo mais. E aí, vende de novo a renda fixa vem para a renda variável. Então, diversifica a carteira, esse é o segredo do negócio. Bons ativos, diversifica a sua carteira e confere o que você está investindo. Tá certo? Veja lá os comunicados. Agora, vamos falar aqui fundos seguros, são fundos para você investir sem medo. Eu, Carol, invisto sem medo, tenho todos na carteira. Tem um aqui que é o meu preferido, vou falar no final do vídeo. Agora. Veja ali se você quer entrar, lembra, fundo imobiliário é renda variável, o pessoal, oscila, pode subir, pode descer. Se você tem um perfil mais, pô, Carol, eu sou mais conservador tal. Posso começar com um pouquinho? Pode! Coloca um pouquinho na carteira, vê direitinho, Carol, eu tô na renda fixa ainda, tô aprendendo, tô começando, não tem problema nenhum, tá certo, meu amor? Mas não vá pelo efeito manada, não veja só as notícias que as pessoas colocam ali, tá certo? Vamos falar aqui um pouquinho é, sobre algo muito importante. Não compare fundos imobiliários, rentabilidade de fundos imobiliários com renda fixa. eu escuto muito isso. Mas, Carol, a renda fixa está rendendo 14% e o fundo está pagando 6% lá de dividendo. Gente, fundo imobiliário a gente compara com o fundo imobiliário, tá certo? E do mesmo setor. Shopping com shopping, galpão com galpão. Não dá para comparar, são diferenças enormes a renda fixa para renda variável, enfim. Então não faça isso. Tá certo? Cuidado, que aqui eu vejo muita gente errar. Vamos falar o nosso primeiro fundo imobiliário, que é quem? É o KNR11, tá? A gente é um fundo do tipo híbrido, do tipo tijolo, investe em galpões, em lajes. É um fundo mais resiliente, é um fundo que a gestão é feita pelo grupo Kinea, um grupo muito conhecido, muito bom, que faz uma bela gestão. Vamos dar uma olhadinha aqui. Ativos bem localizados, né? O Kinea e o Itaú administram. Tem mais de 15 anos esse fundo, tá, gente? Quase 75 bilhões de patrimônio. É muita grana, tá? Vamos dar uma olhada aqui, Rê. Põe para mim na tela o investidor 10, que é o site que eu uso e confio muito, tá, gente? Não é que o investidor 10 é muito explicativo e é muito coerente nas informações. Deixa aqui também no, na descrição o investidor 10, Rê. Olha lá, a cotação. Hoje, R$ centavos. Tem ali, posso ser cotista com esse dinheiro, posso, porque eu já compro uma cota. Dividend Yield aqui 7,89%. PVP abaixo de 1, tá barato, tá, gente? PVP volta para mim. Preço da cota perante o valor patrimonial que o fundo tem. Todo fundo tem um patrimônio. A gente falou aqui do patrimônio dele é alto. Tem um patrimônio líquido alto. Então tá indicando o quê? Opa, tá abaixo de 1, tá com desconto, tá 86,086. ,86, tá certo? Tem uma baita, mantém aí, Renan, agora volta para a tela. Liquidez diária de 3 milhões. E vamos dar uma olhadinha aqui no gráfico. Olha lá, nos últimos cinco anos a cotação sempre se mantém ali um pouco estável. A gente vê um, um pico em 2019, depois cai, né? Ainda não voltou ao preço do, do topo, ainda está descontado perante aí os últimos cinco anos a cotação. Volta para cá, liquidez. Carol, o que, que é liquidez? E por que, que eu gosto de liquidez acima de um milhão, um milhão para cima. Aquele fundo, aquela cota, tem que ser negociável. Eu tenho, que querer, eu tenho que comprar, mas eu tenho que querer alguém comprando e vendendo. Né? Eu compro, uma se eu quiser vender, tem alguém para comprar? E é aí que mora também o pulo do gato. Por quê? Uma casa, pessoal, aqui eu não estou nem entrando no mérito de sonhos, de ter uma casa própria, nada. Estou falando de mérito de liquidez. Tá certo? Fundo Imobiliário, pô, comprei o KNR11. Ah, quero vender amanhã. Eu vendo minhas cotas. Certo? Eu não quero vender, mas se eu quisesse uma casa, gente. Muitas vezes a gente sabe demora anos, né, para vender. Então é isso que eu estou querendo dizer. Tem liquidez, é uma boa liquidez. Agora volta para mim. É um tipo de tijolo, né? Um, é um fundo do tipo tijolo. Tem uma gestão que eu gosto muito, que é a gestão ativa. O que, que é isso, Carol? O gestor pode ali mudar os imóveis que estão, né, alocados naquele fundo para buscar maior rentabilidade? Opa, aquele aquele galpão ali tá meio assim, vou mudar para aquele lá? Eu posso. E o gestor tem que ser de confiança, pessoal, né, então, que né, é um baita grupo, então ativa, pode mexer ali se precisar. Tem uma taxa de administração 1,25% ao ano, o que é isso, Carol? O fundo tem uma taxa, essa taxa, pessoal, já é descontada, tá bom? Você recebe seu dividendo, né, os fundos imobiliários, você ganha ali aluguéis, isentos de IR por mês, já é descontada essa taxa. O que ganha ali no que você vê, 8% de dividendo, já tirou a taxa de administração. Vacância importante, tá? O quanto o imóvel tá vagos, Os imóveis estão vagos. Quanto maior vacância, pior é. Tá aqui 3,09%. Uma vacância baixa, na minha opinião. Muito boa aqui pro fundo que é. Valor patrimonial 3,87 bilhões. É uma bela grana. E teve um último rendimento de 0,95. Tá certo? Olhando aqui, repõe para mim o gráfico. O dividendo ali, ó. Nos últimos cinco anos, sempre pago ali. Dividendos bons, constantes, né? Uma linha ali. Né, com dividendos constantes, eu gosto disso, tá, gente? Em março de 2023, 0,69%. Então, gosto desse tipo de, de fundo, volta para cá, que paga dividendos resilientes, tá certo? E agora eu quero saber o quê? Os imóveis. É bem diversificado? Carol, mas você fala isso todo vídeo, porque tem que entender. E não é só aqui, tem que entrar também no RI. Vai lá, né? RI, KNR11. O que, que tá falando o fundo? Quais são os. Comunicados, porque eu não posso trazer aqui todas as informações, meu amor? Não dá, eu não consigo trazer tudo ao mesmo tempo. Então, olha lá, tem 14 ativos, tá aí, né? A gente colocou na tela: 14 ativos em São Paulo, baita capital de negócios, de economia, Rio de Janeiro 4 e Minas 2, quer dizer, regiões muito importantes para o Brasil, tá certo? Agora eu vou falar o meu segundo fundo imobiliário, gosto muito dele também, tá certo? Que é o XPML11. Também é um fundo do tipo tijolo e é focado só em shoppings, tá certo? Por que que eu caro gosto de fundo de tijolo mais do que de papel? Tijolo, imóveis propriamente físicos. Eu tenho fundo de papel, mas prefiro os de tijolo, tá certo? E shopping vai continuar sendo entretenimento do brasileiro. Tem cinema, tem praça de alimentação, teatro, tem um monte de coisa. Vamos lá para baixo, a gente dá uma olhada aqui no investidor 10, a cotação ali, ó, 99,25. Olha só, né? O PVP tá em 1,03, tá acima de 1. Pra Vale, é um bom fundo, um fundo seguro, tá, gente? E já ó, volta pra mim. Esse PVP já subiu, tá? Porque há um tempo atrás eu falei do XPML11 aqui. Falou assim que eu e, e tava abaixo de um. Agora já subiu. Ou seja, o eu preço da quantidade. cota já. Mas ainda vale a pena pra vale você ter seguro. Mas seguro mas na minha visão. Quem não escutou o lá atrás já perdeu um bonde. Ai, não vou investir em shopping, que shopping, não sei o amigo, minha amiga. Vamos lá, vamos continuar aqui. Liquidez diária: 3,79 milhões, acima de um milhão para mim. Super bem, super tranquila. E a cotação? É aqui que mora o segundo pulo do gato. Olha lá, a cotação veio bem em 2019, né? A galera entrou aqui na bolsa de valores, graças a Deus. Em 2020, pum, derrapa muito. E aqui volta para mim que mora o pulo do gato: o pessoal sai vendendo. Ah, vou vender tudo. Muita gente se confundiu ali na bolsa. Entrou nos 120 mil pontos, quando caiu na pandemia, opa, não tem estrutura para isso. Então tem que saber o seu perfil de investidor, tá certo, meu amor? Ah, sou mais conservador, acabou com calma, mas com calma, com tranquilidade. E agora, ó, já volta, já sobe o normal aqui, quase o topo ainda tá aqui, o Renan vai pôr a certo. Mas já sobe o valor nos últimos cinco anos. Tá certo? É um fundo volta para cá, um fundo do tipo tijolo, tem uma taxa de administração, 0,55%. Ao ano, a vacância, 4,58%, já caiu muito, estava muito mais vago, já caiu aqui a vacância. Último rendimento pagou, 0,78%, e está aqui ó, o valor patrimonial, 2,04 bilhões, tá certo? Na tela, os dividendos, a gente vê aqui XP-11, últimos 5 anos, olha lá, 3 de março, 0,79%, cai em 2020, aqui a gente tem uma derrapada grande de dividendo, quer dizer, os shoppings tiveram que se proteger, né? Infelizmente, a economia, muita loja teve que fechar. E olha lá a lista de imóveis. Gente, o fundo tem vários ativos: 17 em São Paulo, Rio 3, Bahia 2, Amazonas 1, um, Minas 1, um, Pará um Rio Grande do Norte um bem diversificado, voltou para mim. E centralizado demais aqui em São Paulo, que tem 7 ativos. E São Paulo é uma capital muito forte para o Brasil. Fundo bem diversificado, fundo com bons inquilinos, fundo com uma boa gestão. É chute no gol. Eu gosto muito do XPML11. Lembrando, não é recomendação de compra. São fundos seguros que eu gosto muito. E põe aí na tela, só para gente dar uma olhadinha, os, os inquilinos, olha lá. Fashion Outlet Catarina, baita conhecido. Tem aqui Bela Vista Shopping na Bahia. Tem aqui uh, Jardim Shop Cidade. Tem Shopping Natal, que é capital. Gente, tem muito shopping bom aqui, tá? Aqui a gente coloca alguns, ó. Shopping Estação BH, volta para mim. Para mim, fundo... Seguro, eu Carol tenho esse fundo há muito tempo. Lembra, fundo imobiliário é renda passiva é para ter dividendos mensais, tá certo? Para cair ali no teu bolso e visão de longo prazo, não é para ficar vendendo, comprando, vendendo, comprando todo dia. Pessoal, não faz isso, meu amor. Tá certo, tem gente que erra aí e é por isso que eu falo às vezes brava com vocês para puxar a soreminha. Vou para o terceiro fundo, gosto demais dele, talvez seja um dos que eu mais gosto. Tá no top 3 da minha carteira. Mas antes eu vou falar de quem? Da comunidade Eu Vivo de Dividendos. É uma comunidade minha, sua, do Renan, de todo mundo, O André Dias. Você vai ter o quê? Mentorias comigo. Você vai poder tirar suas dúvidas duas vezes por mês. São 12 meses aí, né, de assinatura. Você vai ter bônus, pessoal. Você vai ter mais de 120 aulas, não é? Carol, mas é um curso. Não. Você tem lá dentro da comunidade, a plataforma. Pagou, acessou. O precinho tá ótimo, tá, gente? Se acessou a plataforma ali, você vai ter mais de 120 aulas gratuitas. Carol, estou começando, é para mim? É. Do zero? É. Não sei nada. É. Tá bom, meu amor? Vai ter carteira recomendada de fundos imobiliários, ações para você saber o que comprar na hora. Você vai ter acesso a mim com compras e vendas em tempo real. Do André também, a gente coloca tudo ali. Notícias do dia, planilha de organização financeira ó, gratuita, de rebalanceamento, modéstia à parte, a melhor do mercado. Eu nunca vi nada igual. Gratuitamente vai aprender a mexer ele com facilidade. Um ano de acesso no aplicativo Aquelu, que é um aplicativo fantástico para declarar imposto de renda dos ativos da renda variável. Não adianta fugir do leão, que o leão vem e te pega. Então tem que saber fazer isso. E essa comunidade meu amor tem muito conteúdo nosso. Tá legal? Tem que estudar. E tá aqui na descrição do vídeo o link. Deixa eu te ajudar. E vem comigo na comunidade ao vivo de dividendos. Agora sim eu vou falar um terceiro fundo que eu adoro ele, que é o XPLG11, gestão da XP. Muito seguro na minha visão. Olha lá, vamos falar um pouquinho aqui dele, é um fundo do tipo Galpão. Olhando as informações, investidor 10, olha lá, cotação 93,01%. Pagou dividend yield, 9,32%. PVP, alô, abaixo de 1%, está descontado, 0,82%. Tem uma baita liquidez de 3,30 milhões, acima de um milhão. A cotação continua aí, olha lá o que a gente vê. Em 2020 derrapa. Como eu falei, né? Muita empresa teve que, infelizmente, fechar as portas, os galpões sentem também. E agora já está voltando aos poucos. Graças a Deus, a economia volta devagarinho. E aí, olha só o que a gente vê aqui na ponta. A cotação ainda barata, perante o topo aqui da seta, a gente vê que ainda está descontado. Volta para mim. Gestão ativa, eu gosto. 0,95% de taxa de administração, está com uma vacância 6,80%. Para mim, é uma vacância muito boa, considerável ali. Daqui a pouco, escreve aí o que eu estou falando. Esse fundo vai subir de um PVP para um, esse fundo vai cair a vacância. Eu já vejo essa cena lá na frente. Valor patrimonial 3,08 bilhões. Pagou o último rendimento de 0,74. Vamos dar uma olhada, repõe para mim aí na tela. Olha lá, dividend yield nos últimos cinco anos. Constantes, resilientes, tem queda em 2020, naturalmente, como em todos os setores, mas já volta a pagar. Fundo consolidado, fundo resiliente. E claro, a lista de imóveis, Renanzinho, vai por aí a gente também. Olha lá, vários ativos, bem diversificados em capitais. São Paulo tem seis ativos, Pernambuco tem quatro, Rio Grande do Sul tem um, Santa Catarina tem um, Rio de Janeiro tem um, e Minas Gerais tem um. Ou seja. Um fundo que tem vários galpões bem localizados e tem uma receita diversificada, tá certo? E para fechar com chave de ouro, Renanzinho, o que eu mais gosto de todos, é o number one na minha carteira. Eu preferi. Eu é preferi. É o que você vai dar pra mim. É o que vou pensar, isso aí também não coloca frases na minha boca. <laughs> que é o HGLG11, que é um fundo do um tipo. Galpão Logística Industrial, fundo, ó, muito bom, CSHG, que faz aí, né, a, a, a gestão, vamos dar uma olhadinha aqui, olha lá, né, investidor 10, a gente vê, cotação desse fundo hoje 159, uma cota 159,26, PVP 1,04, tá acima de 1, mas é um fundo seguro na minha visão, tá, gente, liquidez diária excelente, 4,90 milhões, e aí, volta pra cá, gestão também ativa, que eu gosto. Taxa de administração 0,6%. Aí é o ano, já é descontada. Ah, Carol, vou receber dividendo ali 8%. É, e ainda tem que pagar taxa? Não, meu amor. O fundo já desconta e o 8% entra líquido para você ali por ano. Tá bom? Tô dando um exemplo aqui para você, para ficar mais claro. Vacância 0,20%, praticamente tudo cheio. Valor patrimonial 3,59 bilhões. E teve aí um último rendimento de 1% real e 10 centavos certo na tela Renanzinho coloca aí o dividendo Olha lá nos últimos cinco anos paga dividendo o último em março foi pago aqui 069 né em 2023 veja ali constância de dividendos os cotistas sempre ganhando e essa próxima tela também olha o que, que a gente vê os ativos bem diversificado tem 11 ativos em São Paulo 3 em Minas dois em Pernambuco dois no Rio e Santa Catarina também tem um imóvel. Volta para cá, bem diversificado, bons inquilinos. Quer saber mais do fundo? Vai lá, entra no RI do Fundo, veja direitinho os comunicados. Aqui a gente traz um compilado muito completo para vocês, muito bom, mas não dá para a gente trazer tudo o que acontece. Para mim, baita fundo, o fundo da minha carteira que não sai, mas nunca vai até o final da vida na renda passiva. Confio no fundo HGLG11 e todos os outros aqui que eu falei para mim. Muito seguros. Agora, não é recomendação de compra. Tá certo, meu amor? Vou deixar. Eu quero saber de você. Você aí, investe em algum desses fundos imobiliários que eu falei no vídeo? Mas compartilha aqui comigo. Dá o like também. Viu, criatura? de graça e você me ajuda muito. Já dá aí, senta o dedo no like e compartilha aqui comigo. Você investe em algum desses fundos imobiliários que eu falei que são seguros? Quero saber. Tá aqui no vídeo. Vou deixar um card importantíssimo, um vídeo do nosso canal de muito sucesso atualmente, que é. Tá aqui o card. Crise nos fundos imobiliários. O que que tá acontecendo? ao é fim? Acabou? Qual fundo ficar de olho? O que que tá acontecendo? Tá aqui, completaço o vídeo no card pra você. Certo, meu amor? Certo, Renanzinho? Certíssimo. Por hoje é só? Não, ainda pode você passar as cotas do HLG ou 11 também. Tá? tá bom, depois a gente conversa. <laughs> Papo para outro dia. Outro vídeo. Quantas <laughs> semana. Para outro ano, Renanzinho. Para outro ano. Beijo de luz, meus amores. Eu sempre falo. Voa Brasil, a gente vai voar. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.